Fala galera, beleza? Bom galera, continuando mais um vídeo indo pro canal. Bom galera, eu vou trazer o vídeo hoje abrindo girando a sorte Royale. Mais precisamente a Diamante Royale. Bom galera, não reparo muito minha voz, assim, tô meio gripado, mas bom, galera, é isso mesmo, então. Faz alguns dias eu recarreguei 1.800 diamantes, já gastei alguns. E ganhei esse personagem aí, o Yunkon, uma coisa assim, não sei falar o nome. E eu ganhei junto aqui quando eu comprei esse pacote. Opa, volta. Eu comprei, ganhei. Eu ganhei 800 diamantes. Então, praticamente, vou ganhar esses 800 diamantes que eu vou gerar 10 vezes. Praticamente grátis. Eu ainda vou poder girar mais duas vezes, que tem no 5 e no 10. E vamos ver. É, são 5 e no 10. E vamos ver o que vai acontecer, se vai vir alguma coisa boa. Quero muito ganhar esse personagem novo, ele é muito zica, muito, muito, muito zica. Olha só, é o pacote da miséria. Ele tira o facão da boca. É muito forte esse personagem. E vamos tentar a sorte, né, gurizada? O que mais eu posso estar ganhando? Cubo mágico, que é bem interessante. Esse baril aqui, que é a granada. É, não é tão, tão interessante. Esse chapéu. Também não me interessa. Calça masculina também não. Esse casaco, sim, isso me interessa. Esse é bem bacana. Caixa de loot. Essa aqui até que é bem bonita. Que mais? Essa prancha não. Algum emote que eu não tenha. E é isso. Bom, galera, eu vou fazer um book aqui. Então. Que você já deve conhecer. Que é ficar clicando. Clicando muito. Mas clica muito mesmo. E vamos ver o que que vai vir. Tomara que venha. Nunca pedi nada. 3, 2, 1. Vai. Caixa amarela. Boa, gurizada! Aê, ganhei o personagem. Nossa, não tô nem acreditando, meu. Nossa, meu. Nossa, cara. Vamos ver o que mais a gente ganhou. Nossa, e ainda ganhei esse coisa ali. Nossa, meu. Tira até aquelas prints, né, gurizada? Nossa, eu tô nem acreditando. Deixa eu coletar aqui. Posso girar mais duas vezes, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue tirar o cubo mágico agora. Tô clicando bastante, bastante. Nossa, meu, eu tô tão feliz, cara. Nunca mais vou cagar tanto, meu. Foi. Nossa, você viu o cubo mágico agora? É, não veio. Nossa, que cagada. Deixa eu ver. Se eu vou conseguir resgatar mais algum ticket de diamante aqui. 65, sim, vai dar aqui. Mais um ticket. Vamos girar mais uma vez. Diamante Royale. Girei mais uma vez.
Bakuri pro Panda. Vamos logo. Daqui é. Não, não é aqui. É na coleção. Não. Vou equipar esse aqui que eu ganhei. Acho que é cofre. É. Abre esse caixa de item. Pacote. Vou abrir ele. Nossa, quiser. Vou até equipar ele agora. E tô aí, gurizada. Vamos ver se ele vai tirar o facão. É, não vai tirar, tá? Porque tá com o Yung Kong. Nossa, gurizada. Bom, galera, o vídeo vai ficar aqui mesmo. Mas espero que vocês tenham gostado. E deixa o like. Tamo junto, valeu, nós e fui.